Olá, pessoal, tudo bem? Estou bem, graças a Deus. Pessoal, olha quem está ali, a minha linda. Em todos os vídeos ela gosta de aparecer, né? Fica dela. Gosta de aparecer. Olha lá, debaixo do coqueiro. Olha lá, ela sempre fica aqui. Sabe por quê? Porque nesse quarto aqui, ó, é o quarto que eu costuro. Então ela fica ali, ó. Às vezes à noite eu tô lá costurando, ela tá ali, ó. Deitada. Enquanto eu não apago a luz, ela não vai embora. Essa é minha fofa. Vem cá, fofa, vem. Diana, vem cá um pouquinho. Quer vir, não, Diana? Eu já não quero vir, não. Pessoal, vai vir. A minha amiga vai vir pra cá, mas a minha prima. A gente vai tomar café, vai fazer outras coisas, né? Aí elas estão vindo pra cá. Aí eu tô fazendo almoço, mais cedo, porque o Luan tem que ir pra escola. Olha só. Olha, gente. Vê se isso não é obra de Deus. É muito linda. Isso aqui foi minha amiga que fez a muda para mim, essa que tá vindo para cá. Aí ela fez a muda disso aqui, mas eu plantei aqui. Mas ela não quer subir, eu queria que ela subisse aí em cima do orquidário e ela não quer subir. Gente, agora nós vamos lá na cozinha, porque eu estou fazendo um macarrão já adiantei. Aí vocês vão ver, tô fazendo aqui, gente, olha aqui. O macarrão alho, olha aqui, tá fritando. Tem que queimar assim mesmo pra ficar gostoso, ó. Vem, delícia. Vou desligar aqui o fogo, porque agora eu já vou pôr o sal, os outros temperos, né? Porque eu já fritei aqui a cebola, o bacon, cebola e bacon. O alho eu fritei separado aqui, ó. Deixa eu mostrar direitinho pra vocês. Aí eu frito separado, mas eu vou. Eu já agora vou pôr os temperos aqui e já mostro pra vocês. Pessoal, Maria José fez o almoço aqui, preparou o almoço para nós. Almocinho para receber a prima dela, a prima irmã, Beatriz, a Lurdinha, nossa grande amiga da família, né, Lurdinha? E aí, como ela é simpática, Lurdinha. Então, agora o almoço. Hoje eu vim encerrar a boia dos meus amigos. A convite, né? Nós convidamos ela, ela vem. E aqui tá a Beatriz. Tá ali firmona no zap, né, Beatriz? Tá firme no zap aí, né? Essa é a prima irmã da Marisela. Eu tô respondendo aqui uma mensagem. Então, agora nós vamos almoçar, né, Maurício? Vamos lá, mas é, fez um almoção aí da Um hora, né? almoço, abobrinha, que nós gostamos. É, ixi. Leitor de ramo, né? Abóbora. Mas tá bom. Tá Vamos ver bom. o que ela preparou pra nós aqui. Beleza. Aí, então a Marisela tá. Olha lá o almoço dela, ó. Fez um macarrão. Agora terminei o macarrão, gente. Olha que delícia. Agora já fiz uma vaca atolada. Pode pôr na mesa. Ai, mas esqueceu de tirar uma salada. Agora vai comer sem salada. Oh, não, mas tem uma salada aí, um de repolho que tava cortado aí. Não. Olha aqui. Mas tem vaca atolada, tem E esse abóbora. comprimido em cima da mesa? Eu vou beber. Olha aqui. Olha que vaca atolada. Olha que delícia, gente. Vamos ver essa lata atolada. Ah, é mandioca com Com costela. costela. Gente, olha isso aqui. Olha isso, que delícia. É muito bom. Eu adoro vaca atolada. Só que essa mandioca foi minha irmã que trouxe. Ela não partiu no meio, não abriu. Agora, Não é feita assim no fogão de lenha, né? Fica aí top. congelada, gente, não dá pra cortar. Pelejei, mas não consegui. Fiz arroz e abóbora aqui, ó. Comida caipira mesmo, gente. É caipira, não é cheia de coisa, É não. comida caseira, né, pessoal? Comida caseira. O meu dá um caso danado, né? É. Agora eu vou bater esse maracujá para nós fazer um suco. Ela vai fazer um suco para nós agora. É, fazer um suco. Elas trouxeram maracujá. Ah lá, está na mesa já esperando o almoço e eu ainda vou fazer suco. Não mais. Eu acho que tem maracujá pronto lá. Eu acho que eu vou pegar. E aí já bate. Aí daqui a pouco, gente, nós vamos fazer torrar café e fazer sabão. Porque elas adoram torrar café e fazer sabão, né, Lourdinha? Torrar café. Voltar, lembrar minha infância. É, torrar café e fazer sabão, gente. Lembrar Alô, da minha é isso querida e aí. amada mamãe. É isso aí. Lembrar dos nossos antepassados, né? Muito bom. Nossos pais, avós. Acho que vou fazer pro camarim, que já vou levar amanhã.
pessoal, olha aqui, já fizemos duas receitas de sabão, olha só. Isso aqui já tá até querendo endurecer, ó. A gente bate o sabão, coloca sabão pra ficar pintadinho. Esse aqui acabamos de bater agora, olha aqui, ó. Mas e olha aí como é que já está, ó. Eles não trouxeram vasilha quadrada, né, pra pôr, agora vai ficar redondo mesmo, né? Eu não gosto de sabão redondo, eu gosto de sabão ficar quadradinho. Mas olha lá, mas vai ficar bom assim mesmo. Né, Beatriz? Ah? Podia ter pegado as minhas vasilhas, que é quadrada, pra vocês pôr o sabão. Não, mas esse aí corta bem, é só a gente despejar. Corta, mas aí fica os quadrados, fica de quina, fica ruim pra lavar a louça. Eu não gosto de quina, o da Lourdinha lá vai ficar melhor, que a bacia quadrada. Mô, Cristo, não põe esse mundo de lenha, não. Depois dá trabalho pra você acender, Cristo. Vai acender, vai ficar ótimo. Isso vai dar um trabalho pra você acender. Eu gosto de pôr pouquinha lenha, acende o fogo, depois que eu acendo é que eu ponho lenha. Mas não tinha lenha, ué. Ué, mas você pega uns gravetinhos só. Agora eu vou lá buscar uns gravetos. Aqui, debaixo ali da mesa lá, que o Maurício guardou uns gravetos lá, ó. Ele guardou aí nesses tambores aí, ó. Porque levinha chuva ontem, né? Ele falou, vou guardar. E é bom que ele corta miudiquinho. É, mas ele tem tempo, né? Eu não gosto de cortar miudinho, não. Eu prefiro maiorzinho. Mas ele tem tempo. Olha. É. Então, agora a gente vai preparar para torrar o café, né? O seu já tá limpinho? O meu ainda tem que limpar. Limpinho. Então, ainda vou limpar o meu. Enquanto a Beatriz vai lavar nessa louça, né, Beatriz? É? Quando você vai lavando a louça, eu vou arrumar meu café para torrar. Isso, você já mediu o café. Aqui eu lavo. Tá, mas também são essas aí agora, não é? Depois você vai ter que ir lá, pegar a bucha, esfregar na beirada do fogão para passar o pano lá, porque derramou óleo, uma gordura lá. Tá. Senão depois não limpa. E eu vou ajudar a Nikita. Pode deixar. Agora, pessoal. As mulheres aqui estão torrando café. Lá está a Beatriz. E ali a Lourdinha já torraram, fizeram uma torra aqui já, ó. Olha a torra de um café aqui. Olha que bonito tá o café, gente. Olha a coisa linda. Olha esse café. Ficou bom a torra desse café. E nós vamos tomar ele daqui a pouco, hein? Vamos moer ele. Nós vamos tomar o café da Lourdinha. Não, você perguntou se ela vai te dar um pouquinho pra você fazer? Não, eu tô brincando, né? Tem aí. Eu digo assim, nós vamos tomar, mas é igual isso aí, mesma coisa, né? Café, e aí, Beatriz, como é que tá aí? Aqui tá indo. A Beatriz aí parece que já tem um know-how aí de torrar café. Isso aqui é vida de roceira de 1900 e nada, né, Beatriz? 70. É. 1900 e nada. 1900 bolinha. 1900 bolinha. Mas que é isso? Eu não conhecia essa, não, 1900 bolinha. Eita, danada. Você conhecia, Lourdes? Estamos aqui todas cabeladas, viu, gente? Porque hoje ela trabalhou, viu? E ó, essa chuva, essa noite deu uma chuvinha aqui, molhou muito a lenha aqui, ó. Foi duro pra manter, acender esse fogo aí, hein? Mas conseguimos. Conseguimos. E tá aí, já foi uma torrada. Vai ser mais quanto? É três torradas que vai? Não, agora eu tô com mais aqui, ó. Eu não tô pensando, mas eu vou ficar bom, olha lá, eu tô pensando. Eu não fico mais café, não. E hoje tá demorando pra torrar a lenha, pra molhar. Mas às vezes a Lourdinha quer torrar mais uma. Só trouxe esse. Não. Só trouxe esse, ó. Uhum. Só esse aqui que ela trouxe. Não, o meu não vou moer, não. Já moí café, tem café moído. Só ela que vai moer. Aproveita. Não. Fizeram aqui um sabãozinho também, ó. Hoje ainda, ó. Fizeram um negócio branco aqui. Fizeram aqui pra fazer sabão. Um pedacinho de alumínio, né? Que elas vão levar. Aí, ó. Não, teve o tamanho de grão, né? Esse sabãozinho aqui. E aí é isso aí. Não, 31 e 25. Hoje tá demorando, né, Beatriz, pra torrar, né? É, aqui, Valdir, você tem que matar essas mutucas.
Tem mutuca aí? Tem. Não, já está aqui com a moda só ela, você já viu? Porque senão você vai perder as amigas. E tá ferroando só nela, nem mim, tá ferroando não. Ela chega lá em casa, ferra, ela já vem doidinha. Ô, ferroou por cima da blusa. Mas sabe o que você tem que falar? A hora que ela vem, você deixa um pouquinho, ela vai distrair. Aí você pega de surpresa no tapa. Já faz assim pra acabar com as mutucas aqui. Aqui é mutuca, é muriçoca, porvinha, mosquito porga, pernilongo, chikungunya. Não, chikungunya não tem aqui não, mas tem ó, escorpião. Essa semana eu fui mexer sucuri. Lá no salão, lá no salão, pra limpar lá uns negócios lá que fazia tempo que tava parado aqui. Jiboia, trem. Mexendo lá no, fui mexendo nos trem lá, escorpião tava escondido e me ferrou no dedo. Foi 12 horas de dor. Foi fácil não. E a Marisa tá lá, ó, empenhada lá em preparar lá. Fala alguma coisa, Amar. Deu uma bacia de cartel dela, gente. Uma bacia? Agora que lá é meu, né? O meu vai dar isso aqui também. Não, o dela, o seu é mais porque o dela. Deu mais? Menos, da minha menos que o meu. Olha. Pensa que agora ela já vai moer, né? Já pode? Tá. Vamos atrás. Ô, Maurício, você está vendendo ovo aí? Ovo? Ovo. Ah, não, mas é que junta aí para vender, mas... Quanto você está cobrando hoje, a dúzia? A dúzia? Ué, mas a quanto está vendendo a quanto? Mas 15, porque eu fui lá no mercado comprar a dúzia de ovo, fazer o bolo de granja, 12 reais de granja. 15. Ah, então você está vendendo a 15. Eu tô vendendo a 14. 14, né? Mas o de granja eu paguei 12. E também nessa época de quaresma, gente, é muito. Poucas galinhas que botam. Elas têm uma. Mais é franga. Tem uma época que elas ficam meio, né? Em recesso, né? É porque os milho tá caronchado, né? É. Agora não, que vai colher milho novo. Mas não tem milho caronchado, não. Não é que eu comprei aqui, não tá caronchado, não. É porque agora é a época delas descansar, né? Nem sem tanto também, isso. Né? É sempre que é uma época de descanso para elas, né? E os galos agora, eles trocou de tema, então... Tô achando que vai dar uma chuva mais tarde, hein? Capaz. Bom. Deixa eu bater esse aqui primeiro. Deixa eu ver se eu tenho. Aqui, pessoal, essas plantas aqui, pra quem não conhece, isso aqui é... É o... Aquele... O... Ô, mas essa planta aqui, esqueci o nome dela aqui. Aquele tempero, é uma raiz que faz o... Como é que é mesmo? Aquela raiz que faz aquele tempero? Isso aí é açafrão. Açafrão, pessoal. Aqui, essa aqui, isso aí é o açafrão, açafrão. E esse foiudo aqui, é, aqui ó. Aqui é o cará. Aquele foiudo é o inhame. É inhame. Não é o cará, não? Não, esse é o inhame. Inhame. Carai... Mas o... O cará é quase igual, né? Não, o cará você planta, ele é de subir, é de trepar, né? Trepar. Ele não é assim, não. Ele é e ali na frente é urucum, coloral. Ele é de ramo, né? Coloral lá, tá vendo? Esse ano que vai dar coloral. Ah. Nossa, o pé tá encaixado. Coloral. Vai ter que fazer. Vamos ver aqui. E o açafrão tá bonito esse ano. Esse ano não vou fazer açafrão, tem muito. Olha como tão bonito aqui. Na sombra eles gostam. Essa planta aqui elas gostam de sombra. Só. Aí, ó. Vocês se dão bem na sombra, assim, na umidade, tá vendo? Cai água do tanque aqui, ó. Então é. Cria uma condição muito boa pra ela se desenvolver, né? E esse inhame é um tubérculo, né? É uma, tipo uma raiz, né? Uma batata, digamos assim. Muito boa, saborosa. E serve muito bem pra alimentação. Né? Depurativo do sangue, essas coisas tudo. E aí lá na frente, lá em cima tem uns canaviais, que é cercado de canaviais aqui, ó. Lá embaixo tem um córrego. É assim, pessoal, hoje tá um solzinho forte, hein? Mas eu acredito que mais tarde vai dar uma chuva. Pelo tempo, pelo jeito que tá o mormaço. Mais tarde nós vamos ter chuva. Olha só a bola aqui que nós colhemos aqui, ó. Já tá no fim. Essa aqui é as últimas, né? É o resto. As grandes já foi tudo embora.
Então olha lá, ó. Daqui a pouco sai o café ali. A torre, segunda torre. Fica quase bom esse café aqui já. Quase bom? Quase bom. Porque só um pouquinho de café. Aí, já tô feito uma. Quem que rodou aí primeiro? Foi a Lurdinha? A Lurdinha, agora vai. Ficou uma hora. Ai, demorou, viu? Nossa. Ah, viu, Mário? Uma hora. Aí fui lá. Agora tá a Beatriz. Né? A Beatriz ela, também tá. Demorou na porrada dela. A Beatriz também tá meio cansada, né, Beatriz? Eu coloco. Oi? Que vasilha que eu coloco lá pro café cair, moído? Ah, a vasilha, mano, aqui, ó. Vou lá arrumar a vasilha pra ela, mas esse café aqui tá quase dando ponto. Um minuto. Não, pode ir lá. Tá, quase dando ponto. Aqui, achei uma, ó. Isso aqui dá, ó. Isso aqui dá, ó. Pode ir lá. Não, pode ser daqui não. Tá quase dando ponto. Aqui ele não tá fazendo fluf, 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 fluf. Ele faz uma vez fluf, fluf, segundo você. Não faz isso, Gabriel. Sempre quando o café faz fluf, fluf. Você não sabia, não. Ah, né? Faz fluf, fluf, café? Não a fumaça branquinha faz. Ah, essa eu não sabia não. Ah, mas na torrador aqui não faz isso não. Ou oh, essa tibadinha não para de pôr fogo aí. Ué, pra sair longe, vai. Por isso que seu café vai torrar rápido. Aí, ó. Ai, ai, ai. Aí, assim tem que ser bom, ó. Torrar logo. Aí queima, não torra. Não queima nada, só se mexer. Mas vai derreter o torrador. O Maurício? Ah, vem o outro aqui. Deus, quando vai derreter de manga aqui, já tem cupim. É? Aham. Vem cá pra você ver. Não, então. E por isso que as mangas aí tá ficando meio doente. É, você pode matar, então vai. É, condenar mata, o pé de manga, né? Mata o pé. Aqui, ó. Ah, é mesmo. Ixi. Tem cupim. E você faz favor de tirar um gai e fazer colher de pau. Madeira de pé de manga é que a gente faz colher de pau. É boa, né? Ai, Deus, quanto eu vou fazer colher de pau? Quem vai fazer essa colher de pau? Não, eu faço, o problema é tempo, né? Você faz? Faço. E eu gosto até de colher mas de pau. Mas aquela galinha passou correndo ali por quê? O que aconteceu com ela? Eu tô pegando a hora do ano. Será? Não, mas... Passou num embalo ali, não tem nada perseguindo ela. Olha o somzinho da máquina lá, moendo café, ó. Vocês estão escutando? Mas não tá raiva café, ela mata a carne de ferro. Também não fica bom, né? Não, não. Agora já vai sair o café. Acabou de pesar. Aí, pessoal, agora. Ele vai chegar, não mexe não. Acabou torrando. Tirei um monte de foto aí, viu, mozão? Tá. Você dá fumaça, esse negócio aí. Você tem que tirar uma de mim, da Beatriz. Oi? Mas minha filha, você vai passar fumaça. É, não, ele tá soltando óleo agora, ó. Aí ele... Ó. Espera um pouquinho, depois eu tiro uma foto. Então, mas é... Ah. Não vai chamar a Lurdinha? Poxa. Pra vir ver? Se for bom ou não. Tá filmando? Filmando. Tá. Tá bom. Ah, nós é filha do mesmo... Ah, não, mesmo pai, não. Pais, irmãos. Pais, irmãos e mães, irmãs. É. São primo e irmã as duas, né? É. Pode ver que são trabalhadeiras. Mas o nosso sangue é o mesmo. É o meu vai dar mais remédio. Mas por que mais você sabe? Eu sei, eu fiz, ela fez também, uai. É primo e irmã também da Marlene. É, nós somos primo e irmãos, viu, gente? Filha do mesmo pai, quer dizer, os pais, nossos pais. Os nossos pais são irmãos e as nossas mães são irmãs. E eles são filhos do mesmo pai e da mesma mãe. É. Os nossos pais que é filho. Pensou, né? Tem um grau de parentesco muito grande, né? Isso é uma honra. É. Nós estamos aqui juntos. E lá no céu eles estão sabendo que nós podemos tomar café juntos. Pessoal, agora minha prima e minha amiga foram embora. Aí, né, você já viu, né? Chega de tarde assim, gente.
É hora de tratar das galinhas. Olha aqui quem estão. Olha aqui. Dá uma olhada. Todas esperando. Olha que lindas. Deu a hora da comida, gente. Elas não querem nem saber. Aí é hora do milho. Aí eu trouxe, que eu quero mostrar para vocês, as angolinhas, gente. Tem aquelas angolinhas que eu achei no mato? Que esses dias eu achei lá, né? Depois eu vou mostrar para vocês. Eu fiz um videozinho e eu vou pôr o vídeo aqui para vocês verem. O vídeo das angolas. Eu indo lá buscar as angolas. Eu vou ver se dá para me pôr aqui. Aí eu quero mostrar para vocês essas angolinhas e também os patinhos que nasceram, gente. Vocês vão ver que coisa mais linda que é. Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês os patinhos. Olha só aquilo ali. Aí a gente põe água aqui, ó, na vasilha aqui, porque eles gostam de tomar banho. Dá uma olhada naquilo lá, gente. Dá uma olhada, que coisa linda. Olha que coisa mais linda, gente. Eles é bonito demais, olha lá. Nasceu 7 patinhos. Eles são lindos, todos amarelinhos, olha lá. Vai esconder já, espia lá. Tanto que a mamãe é custosa, falou, vamos esconder. Olha lá, esconderam eles. Agora eu vou mostrar para vocês as angolinhas. As angolinhas estão no outro galinheiro. Olha aqui, gente, a gente limpa aqui, ó. Limpei aqui essa semana. Mas olha a bagunça que elas fazem. Porque a gente, eu trago cupim. Esses negócios pretos aqui, gente, é tudo coisinha de cupim. Eu vou lá, busco o cupim. Aí, ela fica doidinha. Agora eu vou pôr milho aqui pra elas, milho triturado. Mas elas não querem milho triturado. Elas querem cupim. E olha aqui. Aí, ó. Tá tudo dormindo. Olha ali, gente. Olha, tem que pôr água pra elas. Olha ali. Aquelas são as novinhas, gente. Dá uma olhada. Olha o tanto. Eu acho que tem umas 20. Olha que coisinha mais fofa, gente. Estão todas dormindo. Deixa eu tirar aqui esse papelão para clarear um pouco para elas. Aí depois eu vou trazer cupim para pôr para elas. Aqui tem uns pintinhos que tá aqui junto com elas. Esses pintinhos aqui é para fazer de mãe para elas. Elas ajudam elas a se aquecer, aí ensina elas a comer, aí eles ficam aqui com elas. Aquela ali tá deitada, olha lá, tranquilidade dele. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês os que nasceram hoje. Olha ali. Olha, dá uma olhada lá. Dá uma olhada em cima daquele tijolo. Coisinha maior, olha lá, ficou assim pelado, gente, o fiotinho. Mas essa galinha aqui, gente, é tão brava. Mas é tão brava. Olha aí. Olha lá. Ficou assim pelado, fiotinho. Quer ver? Olha lá. Tem uma angolinha que eu pus aqui pra ver se ela aceita. Se ela aceitar, eu vou pôr mais umas aqui. Vamos ver se ela vai aceitar. Eu pus cedo essa daí. Ela tá aceitando, né? Mas olha aí, coisinha mais fofa. Pequenininho, gente. Esses aqui eu comprei. Olha aqui, ó. Tá vendo? Esses aqui é daqueles brancos. São lindos. Olha aqui. Essas aqui são as maiores. Eu não sei se eu tinha mostrado pra vocês as maiores, né? São essas aqui que tá esperando pra mim colocar aí. Essa que nós compramos e a branquinha que eu tinha mostrado pra vocês. Uma branquinha morreu. Sobrou essas aqui. Mas olha, são lindas, gente. Tá vendo? Agora eu vou pôr ração pra elas, depois eu vou lá buscar o cupim pra elas. Aí põe pras pequenininhas, olha lá, tudo correndo agora, dá uma olhada. Olha lá, já tá querendo voar as danadinhas, tá vendo? Tá linda, olha lá. Aí fica a lâmpada acesa pra elas, senão elas passam frio à noite. Mas olha aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês verem. Dá uma olhada, que coisa linda, gente, olha isso. Agora a gente vai, que eu vou jogar milho para as galinhas. Porque olha aqui, senão elas não dão sossego, gente. Chega a hora do milho, é duro, viu? Aqui, tem essa outra aqui, esses aqui, acho que eu mostrei para vocês. Esses aqui que tá maiorzinho, ó. Aí, ó, a gente põe cupim aí, por isso que fica tudo sujo o viveiro. Porque um dia sim, dia não, eu ponho cupim aqui para elas, né? Agora eu tiro todas essas coisas de cupim aqui e ponho outros para elas. Aí põe pra essas aqui, põe pra todas elas, eu vou pôr cupim agora. Primeiro eu vou pôr comida, depois vem o cupim. Mas primeiro eu vou jogar comida pra essas aqui, ó. Que estão esperando, olha aí.
jogar o milhozinho aqui para elas. Pessoal, então agora já fui lá, já tratei dos animais. Agora eu vou recolher o meu café. Olha aqui, ainda tá aqui na peneira para recolher. Vocês viram que a minha prima torrou para mim. Aí agora a gente põe na lata. Ainda tem um pouco aqui, ó. Mas eu vou torrei mais para aproveitar que elas vieram aqui, né? Senão, logo, logo teria que torrar. Então, já aproveita, já torra, porque aproveita o fogo também, né? E agora eu já vou recolher, guardar esse café. Agora, depois é só moer. Então, gente, a gente vai ficando por aqui, viu? Um abração a todos vocês, que fiquemos todos aqui com o nosso Seu Jeová, que ele abençoe a todos nós. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Olha lá.